ISO. If they want the smoke, then yeah, it's no jokes, boy, it's up. In the end zone, that's a TD, we finessing ya. Filling up the stashies and they knowing that's a plus. Back to back, I like plays, all my moves is tough. Watch them all die out, I've been killing with my looks. Feeling like a pro, I've been schooling all these rugs. They be betting all us, calling plays out the books. Little bit of prayer, hard work, that's all it took. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. Hoje nós estamos aqui na Penalty Outlet Guarulhos, porque eles me mandaram uma cota de R$1.000 e vou mostrando todos os produtos aqui nesse vídeo. Mas primeiramente, já deixa um like e se inscreva aqui no canal. Se você quer comprar produtos de qualidade, cola aqui na Penalty Outlet Guarulhos. Aqui na descrição do vídeo vai ter o endereço deles e o Instagram, @PenaltyGuarulhos. Galera, olha quem eu encontrei aqui, ó. Goleiro Guga, profissional de futset. Só coisa linda. Vou aproveitar que eu ouvi a cota dele ali, vou ficar na tua bota pra pegar uma camisetinha também. Ah, isso. Né? Galera, vou começar aqui pela ala das camisetas da Penalty e da CBFS. E olha isso daqui, ó. Então, ó, primeira coisa que eu vou escolher, camiseta da CBFS azul. Também vou levar uma camiseta da verde. Olha isso. Camiseta preta, que na minha opinião é a mais bonita. Galera, essas camisas são muito bonitas pra jogar, mas eu também preciso de uma camiseta pra sair, passear, ir nos eventos. Camisa da CBFS. Vou levar também esse conjunto da Penalty. Galera, achei um short branco da Penalty. Vocês sabem que eu amo coisa branca, então olha esse short branco com a logo da CBFS. Cara, muito bonito. Vou levar também. Achei também um short azul. Preciso levar. Pô, tem que ficar combinando. Goleiro não pode ser só ser bom. Tem que ter estilo também, né? E com os produtos da Penalty, você vai ter muito mais que estilo. Galera, aqui também tem umas camisas. E eu já achei umas três camisas que eu tenho que levar. Olha esta preta. Olha esta verde. Tem também esta azul com detalhes em laranja. Galera, acabei de ver essa camiseta que tá aqui no manequim. Muito bonita. Eu tenho que levar. Thiagão, cola aí. Ó. Pra já, já chamei, já chegou. Camiseta linda, hein? Galera, olha esta mala aqui. Já pensou chegando na gravação, ó? Vamos chamar de goleiro mala. Encontrei o que eu queria, meinha branca da Penalty. Vocês que assistem os vídeos sabem que eu amo meinha branca. Meinha branca é tudo. Vou levar, vem quatro meias, quatro pares. Na ala de luvas de goleiro e eu estou impressionado. E eu tô muito na dúvida também de qual luva escolher. Então chega mais. Temos essa de campo que o Guga, aliás, me recomendou. Temos luvas de society aqui no fundo. Tem essa azul que eu já fiz review. Essa daqui eu também já fiz review. De todas que tem aqui, tem uma luva que ela é diferenciada. Ela é uma luva com palma aqua, e eu sempre quis jogar com uma palma aqua. Palma aqua você tem que molhar ela antes do jogo, e ela também vai muito bem em jogos de chuva. Eu vou levar a Delta Aqua da Penalty, uma luva muito boa, vou levar. Galera, como vocês viram, tem várias bolas de qualidade, mas eu vou escolher essa daqui, ó, Penalty 8, porque é uma bola que eu já joguei há uns tempos atrás. Quero lembrar aí alguns momentos de algumas defesas que eu fiz. Vou levar essa bola da Penalty. Também temos a bola do Paulista, Penalty S11 Econit. Bola do Campeonato Paulista, do Paulistão. Uma boa bola, né? Ótima, ótima bola. Muito 2020. Boa. Agora que eu tenho todos os produtos da Penalty que eu necessito, eu também preciso de alguma coisa para transportar esses produtos. Então eu tenho que levar uma bolsa da Penalty. E essa daqui é linda e é da CBFS, beleza? Galera, terminei aqui agora de escolher todos os meus produtos da Penalty. Agora eu vou estar mostrando um por um pra vocês como aqui na Penalty Guarulhos os preços estão baratos demais, beleza? Então vou mostrar. Então galera, agora eu vou mostrar aqui pra vocês tudo e vai ter do lado a tabela de preço. Vamos começar com esta bolsa aqui da Penalty. Essa bolsa linda, maravilhosa, pra eu poder levar minhas coisas. Luva da Penalty Aqua. Luva sensacional. Bola da Penalty. Bola sensacional de futebol de campo. Mais dois shorts da Penalty preto, dois shorts sensacionais para jogar. Blusa de frio da Penalty CBFS Brasil, linda demais. Vocês sabem que eu amo, né? Meinha branca da Penalty, quatro meias, quatro pares. Blusa da Penalty de goleiro da seleção brasileira de futsal, ó. Peguei a preta, peguei a verde e peguei a azul. Três camisetas lindas demais para gravação. Camiseta de passeio da CBFS preta, camiseta azul e camiseta verde. Camiseta de gola da Penalty.
Olha isso, camiseta. Eu não sei se é de goleiro essa camiseta, mas se ela não for, ela é a terceira camiseta da seleção brasileira de futsal. E pra finalizar, calça da Penalty, junto com um conjunto. É tudo isso que eu peguei. O valor vai estar aí do lado na tela. E vocês viram como está muito barato, porque aqui na Penalty Guarulhos está tendo descontos incríveis pra tudo que tem na loja. Então eu recomendo demais. Vem pra cá, Penalty Guarulhos, beleza? Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5-sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a